Fala galerinha, meu, beleza? Aqui é o Pedro, Calma Perdi. Estamos aqui, mais um de Labrão, Pedro Diniz. Estamos para mais uma vez na série Iniciando no Royale. Bom, galera, vocês vão ver agora que eu caí para a 6. Eu odiei, eu quase taquei meu celular pela janela, porque era para ficar na 7. Que olha o dano de deck que eu tenho para copiar, graças à minha primeira subida na 7. Isso aqui, porque é duas arenas, três arenas acima da minha. Galera, já deixa seu like, porque só vai ter uma partida. Você sabe que a mobzinha não drava muito. Às vezes liga no meio partida, eu tenho que jogar, depois eu dravo. Mano, o cara quem precisa, furrou. Fodeu. Vou ter que escolher. Uma hora, se eu tirar muito dano na torre, eu vou ter que escolher entre a princesa e a torre. Eu vou escolher a torre, sinceramente, mano. Nossa, o cara tem menino. Barril de lobby, ferrou. Se eu ganhar desse cara, eu quero mil likes nesse vídeo, mano. Porque olha o combo que o cara tem: princesa, mineiro, barril de lobby. Meu Deus. Barril de lobby, tudo bem, mas mineiro, barril de lobby é um combo muito forte. Muito. Ele tirou quase nenhum dano na Vitor. Ou seja, eu cauterar aqui a princesa com barra de elite. Não precisa jogar bola de fogo, beleza. Aqui não tem como, eu não tô com o zap na mão. Beleza, galera. Deixa eu vou jogar os servos aqui. O cara errou o zap. E roubo também um barril de Dopings. Que é pra jogar depois do mineiro. Não é pra jogar tão longe. Nunca vi o cara jogando barril de lobby tão longe. A mosqueteira vai tirar um pouco dano por causa da princesa que está atrapalhando a minha vida. Agora eu vou ter que jogar bola de fogo, que eu tenho nada na mão, a não ser a bola de fogo pra parar essa princesa aqui. Acho que o cara tem espelho, porque ele jogou duas vezes seguidas. Não sei se vocês pararam. Se ele tiver clone e tal de ordem final, mano, tô meio ferrado. Vou matar. Nossa! O adversário saiu da partida. Nossa, velho! Eu vou ganhar, o cara tá deixando. Vou ganhar essa porcaria. É, vou ganhar. O cara não nem DPT no cara e o cara já morreu, mano. O cara tá jogando tudo. Que bala de fogo, beleza, beleza, beleza. Eu já vou levar aqui na esperteza. Aqui, barba de elite, beleza, vai, foca, foca. Não, não, zap, zap, uou! 10, 9, 8, 7, 6, 5, nossa! Uou! Bacaninha! GG, moleque! Galera, eu sei que o vídeo tá ficando muito curto, mas a bombzinha não aguenta muito. Três coroas! Já deixa o like por esse de três coroas, mano. Mais duas batalhas, se desse, eu subia pra arena 7, mano. Hoje vai, se der, vai ter dois episódios. Aí o segundo vai ser, se eu conseguir duas vitórias, vai ser eu subindo para a arena 7, galera. Então vou ficando por aqui. Tchau! Tchau!